bem-vindos ao canal Arteira, Artesanato e Reciclagem. Meu nome é Andrea e o trabalho de hoje é um garrafão decorado no feitio de regador ou jarro, como vocês quiserem chamar. Nós vamos precisar, para fazer esse trabalho, um garrafão, esses que já vêm com alça. Se não tiver, vocês podem fazer uma alcinha nele, na lateral, com outro material. Um canudo de papel higiênico, papel, aquele de caixa de sapato ou revista, jornal, para fazer a textura, cola branca, tinta PVA preta, tinta spray prata, um copinho desses copinhos suporte que vem para embaixo do ovo de Páscoa. Nós vamos utilizar fita crepe ou cola quente para fazer a junção do canudo de papel higiênico. Duas gravuras feitas em xerox a laser. Isso já tem em outros vídeos como fazer. Essas aqui saíram 7 por 7 o tamanho, para fazer a decoupagem. As tintas amarelo pele PVA, a Metal Colors cobre, a tinta ouro de tecido, a tinta púrpura de tecido, verniz geral, a renda plástica para fazer os detalhes de baixo, aqui em cima no gargalo e nessa volta do jarro. E eu acho que esses foram os materiais. Então, se ficou alguma dúvida, vocês deixem nos comentários abaixo do vídeo. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, acione o sininho para não perder os próximos vídeos e vamos embora lá para o passo a passo. Com um garrafão de vinho, um canudo de papel higiênico e a fita adesiva e um copinho daquele que vem embaixo do ovo de Páscoa, estilete, cola, papel e tesoura, nós vamos iniciar o nosso jarro. Vamos colando ele no garrafão com a fita adesiva. Pode ser fita crepe, durex, a fita que tiver. É só para fixar, porque ele vai ser papietado em volta, então não vai ter problema nenhum, vai fixar bem. E aí a gente reforça bem com a fita para que ele não caia na hora da papietagem. O copinho a gente retira o fundo com estilete, uma faquinha. A gente vai tirando a volta e tira uma beiradinha na lateral para poder diminuir ele para que ele encaixe dentro do rolinho de papel higiênico. É bem simples. A gente coloca ali dentro e aí vai firmando com a fita adesiva para que ele não se solte. Fique firme ali onde a gente colocou. E esse vaso ele pode ser colocado flores até mesmo pelo bico. Ser colocado alguns raminhos de flores. Fazendo essa parte, a gente inicia a papietagem. Já está fixo o canudo. Vamos passando o papel em torno da nossa garrafa para ele ficar bem firme. No mínimo, umas 3 demãos de papel. Pode ser revista, papel de caixa de sapato. Eu misturo um pouco de cada, conforme a textura que eu quero fazer na garrafa. Então, uns eu uso um papel mais grosso, outros um papel mais fino, e aí a gente vai fazendo a textura. E a cola pode ser cola branca, mas se não tiver, pode fazer aquela cola caseira que muitos fazem e trabalhar assim na papietagem. Agora a gente vai pintar todo de branco, o trabalho já está seco. De branco não, de preto, desculpa. Tudo de preto com a tinta PVA. Não vamos deixar nenhum cantinho faltando. Gente, desculpa, às vezes a gente troca as letras.
Vamos pintar todinho para conseguir depois dar o tom que a gente quer no trabalho. E se não tiver um garrafão que tenha alça, a gente pode fazer uma alcinha. Pode fazer com papel, com uma tira plástica. Não vai deixar de fazer seu jarro pela falta de uma alça no garrafão. Vamos pintar todos os cantinhos, até mesmo o fundo, que é uma parte que geralmente a gente não mostra. Aí a gente vai já trabalhando com a fita plástica e com a cola instantânea e passando em detalhes, e essa fita nós vamos pintar de preto também. Depois da tinta seca, eu estou passando borrachinha de atírio para firmar bem, para não ficar nenhuma pontinha da fita plástica levantada. Já pintamos tudo de preto, agora nós vamos fazer a decoupagem. Decoupagem todos sabem fazer. Essa decoupagem é uma gravura feita com um xerox a laser, tirado do computador, num pendrive e mandado imprimir. Então, eu vou utilizar duas gravuras, agora já com uma cola mais forte. Eu gosto de fazer a decoupagem com a Cascorez, fica com uma qualidade muito boa. E nós vamos botar duas rosas, uma de cada lado, utilizando saquinho plástico para tirar as bolhas. E lembrando, como tem uma textura, vai ficar meio crespinho esse trabalho. E vamos fazer essa etapa nos dois lados. Vamos passar a cola por cima e vamos para o outro lado. Então, tá feito os dois lados. Agora nós vamos começar a dar cor. A gente vem passando a tinta ouro para dar uma luz no trabalho. Vamos passando no abrindo aquele fundo preto. Então, a gente aos pouquinhos a gente vai montando o nosso trabalho. Em volta da nossa flor, eu utilizei um pouco de tinta de tecido púrpura e um pouquinho do amarelo pele em volta, só para dar um clarear e trazer um tom mais rosado em volta da flor. E o resto é trabalhado com a tinta ouro. E a gente vai fazendo isso em cima da fita plástica. Vamos passando em todos os cantinhos. E é nessa hora que começa a abrir a textura que foi feita com o papel. Algumas partes vão ficar mais crespas, outras mais lisas. E assim a gente vai indo. E a gente finaliza essa peça com um verniz geral e com a tinta spray prata.